pai. Seguinte, galera. Hoje a gente vai deixar a Hornet solcando, tá ligado? A minha nova Hornet carburada. E é o seguinte, mano. Hoje quem vai trocar o escapamento é eu. Ou eu vou tentar, né? Acabou a bateria, sério? É sério isso? Ai, meu Deus do céu. Empurra! Chama na Hornet carburada! Ai, meu Deus do céu. Venha. Vou deixar ela aqui. Bom, galera, quem tá acompanhando o canal sabe que essa aqui é minha nova moto, certo? E é o seguinte, mano, ela é toda originalzinha, você pode ver toda originalzinha. E eu falei pra vocês que eu queria fazer uma grande modificação nela, que é no escapamento, certo? A gente pode reparar aqui, ó, que é um 4 em 1, aí vem aqui uma ponteirona e vem essa ponteirona original. E aí ela fica bem silenciosinha, né, mano? Isso aqui é o jeito que a moto vinha de fábrica, mas agora eu vou deixar ela solcando, moleque. Ó, tá aqui o escapamento que eu comprei, tá vendo, ó? Escapizão monstro, eu nem abri ainda, vamos abrir agora. É o seguinte, ó, comprei uns kits de ferramenta, né, porque eu mesmo vou tentar trocar esse escapamento, mano. Então só bora. Mano, faz muito tempo que eu não faço isso, tá ligado? Mas eu queria voltar esses vídeos mais braçais, tá ligado? Onde, até porque eu tô com bastante carinho na horneteira, né, mano? Gostei bastante nela e eu mesmo quero fazer isso. É o seguinte, hein? Se eu não me engano, o Marão da G-Scap ainda não fez pra essa moto. Mas ele falou que vai fazer um exclusivo pra mim. Eu tô esperando, moleque. Depois a gente adapta um ali também. Mas beleza, ó. Então aqui, ó. Eu comprei o 4 em 1, né, mano? Olha aí, ó. Tamanho da boca do bagulho. Só isso aqui. Não precisa de mais nada, irmão. Só isso aqui. Que bonito, né, mano? Nossa, todo arrumadão, todo da hora. Grande, hein? Ele. Já que tá ponteiro. Caralho, agora eu voltei pra 2017, viado. Raiz, hein, filho. Como eu falei pra vocês que eu ia deixar só o cano, eu não tava mentindo não, viado. Nossa senhora. Mano, é o cano direto, só o cano. Nossa. Mano do céu. Tá, pô, você é um berrante, é? Oh! Mano, agora vamos fazer a parte mais difícil, né, mano? Que vai se desmontar a moto, mas tecnicamente vai ficar assim, ó, Jota. Nossa senhora. Ó. Viado! Top. Isso aqui vai berrar, acho que é um cano de 3 polegadas isso aqui, hein? Vamos deixar aqui e bora desmontar a moto, que agora vai ser trampo. Essa é a primeira parte, né? O escape original da Hornet. Então, mano, o que eu pensei? Eu acho que eu não vou tirar essa ponteira, não, porque essa ponteira é muito bonita, tá ligado? E ela tá. Só que eu acho que eu vou ter que tirar, senão ela vai ficar solta, né? É, ela vai ficar sem. Putz, vai ter que tirar a ponteira, que dó. Eu acho tão bonita essa ponteira. Vou ver depois se tem algum tutorial na internet se dá pra manter ela, tá ligado? A gente cria um suportezinho aqui só pra. Porque o que segura aquela ponteira aí é o escape. Vamos ver. Vamos primeiro instalar aqui o novo escapamento dela. Mano, olha como essa moto tá nova aí, galera. Olha isso. Olha, zeradíssimo. Sem bateria, mas tá zero. É. Vou jogar outro escape lá. Isso aqui vai ficar absurdo, mano. Era só ver a barulheira. Que absurdo, velho. Ai, meu Deus. Começando agora o processo de instalação, é isso? Isso aí. Deixa eu ver o que eu vou fazer. Primeiro eu vou colocar ele. Vou colocar ele primeiro pra ficar leve. Eu sei que não tá encaixando, mano. Não tá encaixando mesmo. Furação ou o que? O não tá andando? Aqui entrou, né? Aqui entrou. Não, né? Peraí, vamos puxar esses ferrinhos pra trás, pra frente assim, ó. Puxa mais pra frente, velho. Entendeu? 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 Então
com marcha nos parafusos. Achei que tinha que comprar esse capô errado, viado. Nossa. Nossa. Você é campeão nisso, hein? Você tá ligado, né? E pronto, galera, em poucos minutos foi trocado o escapamento da Hornet e agora tá só o cano, mas não tem nada mesmo, ó. Mano, é um 4 virando 1 nesse de, mano, 3 polegadas. E outra, eu mantive a ponteira original, tá ligado? Eu optei por manter a ponteira original porque eu acho muito bonita essa ponteira e realmente eu consegui prender ela. Ela tá bem, bem firme. E, mano, olha só, tecnicamente o que teve que trocar na moto foi só isso aqui, tá ligado? Mas não dava. Mas eu tive que comprar outro escape, porque se eu mantenho isso aqui, ó, ele ia jogar o ar pra cima. Ia derreter todos os plásticos, ia acabar com tudo. E agora vamos na hora do teste, né, papai? É, arma. Tá ligado, né? Teste drive. E como ela tá sem bateria, onde você... Nossa. Tem bateria, velho. Ela tá com esse problema, né, irmão? Vamos lá. Deixa eu ver, tá aqui na Camerlite. Vamos dar... Mano, fazer o quê? Vamos dar um tranquinho, né? Bora, vamos! Bora! Ah! Mano, vai dar merda isso. Olha isso aqui. Domínio, velho. Não vira, não vira. Tá, é, não é bom, mano. Vai tomar multa. Vamos fazer o seguinte, eu vou pra rua. Vamos testar isso aqui na rua? Melhor, né? Bora. Vou pegar o capacete ali. Nossa, vambora. Bom, galera, saímos ali da casa do Elite. Mano, que bagulho doido, velho. Juro, vocês não tá ligado o barulho que tá fazendo. Eu não sei se eu montei certo também, né, mano? Pode ser que... Depois a gente ainda mais um encaixezinho ali. Mas ó, o rombo já tá saindo. 4 em 1. Vamos ver como ficou. Mano, não sei, mano. Parece que ela tem um rombo maior que mano, qualquer outra moto soltando, velho. Não sei se é por causa do carburador. Não sei, mano. Vamos testar. Tá ligado? Que nem eu falei, mano, eu curti muito a moto. Eu quero ter essa conexão com a moto, voltar mais às raízes, onde eu tinha que fazer tudo também. Muito massa. E eu preferi fazer ali no Elite, que ele é mais calmo as coisas, tá ligado? Se fosse fazer lá na casa de gravação, você é louco, mano. Eu ia demorar 5 horas pra trocar esse escapamento, tá? A galera lá não dá paz, velho. Galera, eu vou deixar só o barulho do motor. Só, mano, eu lembro que quando eu queria ver esse tipo de vídeo, tinha uma hora que eu falava, para de falar, eu quero ouvir só o motor. Então eu vou atender esses pedidos, inclusive esse meu pedido, eu vou deixar só a aceleração. Então, mano, antes de tudo, já deixa o like nesse vídeo, se não é inscrito, se inscreva, obrigado, chama, voltando às antigas. Né, mano? E bora!
massa, né? É isso que vocês querem, né? Cuidado.
assim, tá ligado? Não ando mesmo. No meu dia a dia, mano, eu sou um cara extremamente conservador, velho. Lembre-se sempre de, mano, respeitar as regras do trânsito. E, mano, o bagulho é que você tá brincando com a sua vida, tá ligado? Com a sua vida. Não é todo, pode vir que eu vim num lugar até mais afastado. E, mano, Deus me livre, velho. Fazer isso no meio da cidade, fazer isso na rua aí, bagulho louco, sabe? E se machucar, você pode machucar outras pessoas. Então, mano, não recomendo mesmo você ficar acelerando e tal, tal, mano. Pelo amor de Deus. Mas, mano, que massa. Então, peguei uma estrada mais suavinha, não tinha movimento zero. E, mano, que escapamento maluco. Mano, não tem como ficar com isso, velho. Não tem como ficar por muito tempo assim, velho. Não sei. Vocês não tá ligado. Não, vocês não tá ligado isso aqui pessoalmente, mano. Um vídeo nunca vai passar o que é realmente, mano. Vocês, mano, tá doido, velho. Juro. Eu acho que o Jota, isso deve tá escutando lá do Elite, que é o caminho lá. Ele deve tá me escutando agora. Juro por Deus, vocês vão ver. Quando eu chegar lá, eu vou perguntar isso pra eles. Eu tenho certeza que eles escutaram essa minha acelerada. Juro, velho. Então vamos nessa, acabou. Deixa eu baixar minha adrenalina, porque o bagulho foi doido. Chama, moleque. Mano, deixa o like. Deixa muito like se você curtiu esse escapamentão. Se você curtiu a moto nova também, né, mano? Essa moto aqui, mano, você é louco, velho. Um sonho de muita gente. E se é o seu sonho essa moto, mano? Coração, espero que Deus abençoe pra você conquistar a sua, tá ligado? Vai ter que trabalhar assim, né, mano? Vai ter que se esforçar, vai passar sono, vai passar cansaço, frio, mano, derrota, se tiver crise de ansiedade, vai ter que passar pela crise, mano, vai ter que vencer tudo pra realizar seus sonhos, tá ligado? Igual eu passei, irmão, e passo todos os dias. Vambora, mano, tem que todo dia acordar e lutar por um sonho. Ah, Renato, mas não tem sonho nenhum. Eu não tenho, você é um cara que você não tem sonho nenhum. Então sonha e tem um sonho, tá ligado? Você acorda, mano, meu sonho e tem um sonho. Mas que sonho? Não sabe. Vai sonhar e tem um sonho. Porque a vida é feita de sonhos, mano. Sem um sonho, sem uma meta, a gente não vive feliz, não vive bem. Então se você não tem nenhum objetivo de vida, mano, faça o seu sonho ter um objetivo. É tipo isso, mano. A frase de hoje é isso. Talvez quem é mais criança não vai entender essa frase, mas quem é mais velho com certeza vai entender do que eu tô falando. Vou falar, mano, você vai crescer, vai ficando doido. Hoje eu entendo. Eu entendo muito o que os adultos falam, mano. Aproveita que você é criança. E vou falar um pouco pra vocês, mano. Aproveitem mesmo. Aproveitem. O bagulho é doido, velho. De verdade mesmo. Eu quero falar as paradas no podcast. Não sei se vocês vão ver. Vamos ver se é louco. Então bora, mano. Bora voltar. Bora voltar e ver a reação dos meninos, mano. Chama! Ó! Você é louco? Bora! Olha o tratorzão. Meu pai, mano. Mano, dá pra ouvir, velho. Dá pra ouvir aqui, cara, a hora que você chegou lá na portaria. Juro. Nossa senhora. Ah. Acelerada massa. Ah, e aí? Deu pra ouvir de longe? Mano, saiu gritando, velho. Saiu gritando daqui, sério. Deu pra ouvir, mano. Dá pra ouvir o estouro daqui, fi. Nervoso? Dava pra ouvir de vez em quando, tipo... Nossa senhora. É? Nossa, os unidos, velho, do céu. Massa, hein, cara? Massa. Viado, o que é uma vergonha saindo aqui do condomínio? Por quê? Não foi com barulhão até lá em cima? Foi. Mano, tô achando que pode estar vazando algum. Compressão, alguma coisa? É normal vazar um pouco, tá ligado? Aham. Qual é o barulho dela assim mesmo? Mano, eu dei uma deitada ali, não vi nada, não. Vou dar uma esperada a esfriar. Aham. Mas, mano, assim, eu... Não dá. Não, de verdade. É. Falando por mim, mano. Eu não tenho coragem de ficar andando na rua com isso aqui, velho. Ah, eu não sei, mano. Eu mudei muito com o tempo, tá ligado? E, mano, é muita coisa, mano. Tá muito. Eu juro, mano. Se quiser dar uma volta condomínio, eu vou levar uma multa. Não, eu não acelerei. Nossa. Eu vim aqui, ó. Mano, todo mundo saindo das casas, abrindo janela. Credo, cara. Um tiozinho xingando. Misericórdia. Mano, tá muito barulhento. Eu não sei se por fato dela ser carburadona, tá ligado? Embaralha mais. Eu não sei, mano. Eu não sei. Não sei. Eu acho que eu vou curtir ela um pouco.
pouco o Marão da G-Scap tá fazendo um escape pra mim mais esportivo, aí querendo dar, né, mano, deixa mais um som mais esportivo, um som mais esportivo, diferente, uh-huh. E não fica tão escandaloso em alta. Isso aqui é... você quer, mano? Quer parar a cidade? Tu quer parar a cidade? Tu quer, mano... causar? Quer causar? É isso aqui, tá ligado? Eu tô numa época da minha vida que eu quero passar despercebido. É. Eu quero passar, tipo, eu quero ser notado só. Certo. Ah, legal. Mas não falar... nossa senhora! Puta! Ou, nossa, que louco! Uhum. Não sei, velho. É épocas da vida. Já passou dessa tô fase. Tô ficando velho, né, mano? É, a ida. Qual é a sua fase que você tá hoje? Eu tava em uma fase que era pra sair berrando, velho. Soltando? Ei, lá ele? Sair berrando lá ele? Não sei, mano. Não dá, porque você não andou, viado. Você não andou. Eu não sei, eu não vou ficar muito tempo com esses cabelos. Ó, como ele é amarelo. Você vai ficar assim, que foi trabalhoso. Eu acelerei, mano. Já mudou a cor já, mano. Mudou a cor. Vamos ver, eu vou ver, mas tá muita cor. Então é isso, galera. Mano, se você gostou do vídeo, deixa o like. Tamo junto, Horneteira, Salcano. Nesse comentário, o que vocês acham, mano? Eu acho que eu tô ficando velho, mano. Tá muito alto. Tamo junto, é nóis, hein?